Sabe aquela história de fazer do limão uma limonada? Luiz Otávio abriu um café depois que ficou desempregado. O dinheiro da recessão, mais algumas economias, ele transformou em negócio. Com a minha esposa, já que tem, já uh, ela já tinha uma habilidade da outra área, que é a área de confeitaria, de cafeteria, que ela já entendia, chegar. Ah, vamos fazer alguma coisa para não depender apenas de uma renda só. Desde um ano e meio agora que o investimento começou. Uh, Dizer assim, ó, começou a andar sozinho. No Rio Grande do Sul, a taxa de desocupação medida pelo IBGE teve leve queda no segundo trimestre do ano. Na comparação com o mesmo período do ano passado, caiu de 8,4% para 8,3%. Está abaixo da média nacional. Mas a maioria das vagas abertas não tem carteira assinada. Para quase 900 mil pessoas, a saída é a informalidade. E entre os que têm emprego, 4,8% trabalham menos do que gostariam. É o que nós chamamos de subocupação por insuficiência de horas, ou seja, aquelas pessoas que trabalham menos de 40 horas semanais e gostariam de trabalhar mais horas e têm disponibilidade para trabalhar mais horas. Tem até quem desista de procurar vaga depois de passar muito tempo na fila do emprego. Aqui no estado, a chamada taxa de desalento ficou em 1,3%. Desalentados são aquelas pessoas que desistiram da procura de emprego. Elas estavam procurando emprego, desistiram de procurar. Por quê? Porque uh, se sentem jovens ou velhas demais para o mercado de trabalho, acredito que não vão ter espaço no mercado de trabalho, ou não têm a qualificação para aquelas vagas que o mercado de trabalho oferece, ou aonde residem não existem vagas. Entre os setores que mais fecharam vagas estão a agricultura e a construção civil. Já a alimentação e alojamento são as áreas que mais abriram postos de trabalho no segundo trimestre. うん。<music>